pra mim, né, o meu sonho era esse, me aposentar, escolher onde é que eu vou andar de skate hoje em dia. Isso é uma coisa que eu sonhava e tá acontecendo agora, né? O skate, você tem que treinar e você fatalmente você vai cair. Então você já sabe que você vai cair, já é meio caminho andado, né? No skate a gente tenta fazer uma competição com a gente mesmo, porque é o meu limite que eu tô quebrando, mas o mais de tudo você aprender a crescer, porque você sabe que você tem que cair para acertar. A minha geração realmente foi a que mostrou o caminho a seguir. A gente não sabia como fazer, a gente foi fazendo, aprendendo a fazer, fazendo, né? Eu andava na pista e fazia um montão de manobra. Então, em vez de ficar pensando, poxa, cara, não consigo fazer mais aquela manobra, não consigo fazer isso. Não, ainda bem que eu faço isso e isso. Ainda bem que eu consigo descer dali, sem cair, fazer. Então, você tem que adaptar a sua cabeça ao tempo que está acontecendo. E eu, bem ou mal, tenho conseguido fazer isso, né? Me sinto velho. A verdade é que eu já passei do meio do caminho, né? Não tem como. Eu tô na ladeira abaixo agora. Uma hora vai acabar, né? A minha vida, né? Não sei como é que vai ser, mas pretendo, né? Pelo menos tô investindo nisso, de acabar a minha vida com saúde. Não queria definhando e, sabe, né? Como se fosse uma flor perdendo a força, né? Acompanhar a ladeira, né? Não tem como ir contra agora, não dá pra subir ladeira. Imaginaria que eu chegasse a essa idade andando de skate, porque a referencial que a gente tem na minha geração são os pais, né? E tinha um espaço muito grande entre a minha visão e a visão do meu pai, né? Então, o que eu tinha de visão de ficar velho seria como meu pai, entendeu? E não foi bem o caminho, né? Foi outro caminho. Aí eu casei, ficamos 12 anos casados, tenho uma filha de 17 anos, a gente separou porque na realidade acabou o amor entre a gente. E ela mora na mesma rua que eu, no final da rua, e eu moro aqui, a gente divide a criança, ela fica 2 semanas comigo, 2 semanas com ela, somos super amigos, né? Ele não é essa coisa desleixada, assim, largadão, ele é uma pessoa central, ele é uma pessoa focada, tipo, ele se importa com o trabalho que ele faz, ele se importa com as coisas importantes, é... Realmente, um exemplo pra mim de como eu tenho que lidar com as minhas finanças, com a minha carreira, com o meu futuro. Mas é engraçado, porque às vezes eu falo as coisas assim, tipo, nossa, ele é muito velho, ele tem 60 anos, e eu penso, meu pai tem 60 anos, mas meu pai não é muito velho. Inclusive, eu até lancei uma nova gíria aí no meio, que eu posso dizer que talvez seja o primeiro. Eu sou skateagionário.